Abra sua Bíblia comigo no Evangelho que Lucas escreveu acerca de Jesus Cristo, capítulo de número 11. Vamos ler 11 de Lucas. Nós estamos vivendo, irmãos, uma época muito boa na presença do Senhor. Quando eu digo nós, é a igreja de Jaraguá do Sul. Eu falo em especial aqui pelo Templo Sede. A gente sabe que as congregações estão também vivendo o avivamento, mas a nossa igreja está vivendo uma época muito boa de manifestações da presença de Deus. E isso é uma promessa para os nossos dias, e nós precisamos aproveitar este momento, momento do derramar do Espírito de Deus sobre as nossas vidas. Tivemos agora recentemente aí 12 dias na presença do Senhor, adorando a Deus, alinhando a nossa vida com os céus, mas isso não para nos 12 dias, isso continua mês após mês. Já estamos quase finalizando janeiro, já vamos entrar em fevereiro, mas a bênção de Deus vai continuar sobre as nossas vidas. Lucas capítulo 11, versículo 6 a seguir diz assim: E disse-lhes ele, qual dentre vós, Jesus falando, né? Qual dentre vós terá um amigo e for procurá-lo à meia-noite e disser, amigo, empresta-me 3 pães. Pois um amigo chegou na minha casa de viagem e eu não tenho nada para pôr diante dele. E ele lá de dentro responder e disser, não me importunes, já está fechado a porta. Óbvio, é meia-noite, né? Já está fechado a porta e eu e os meus filhos já estão na cama. Não posso levantar para te dar. E eu digo-vos que ainda que ele não se levante para lhe dar, por ser seu amigo, todavia levantará por causa da importunação e dará quantos pães forem necessários. E Jesus conclui dizendo, eu vos digo, pedi, vírgula, dar-se-vos-á, buscai, encontrareis, batei e abrir-se-vos-á. Porque todo aquele que pede, recebe, o que busca, encontra. E o que bate, se abrirá. E, se um filho pedir pão, qualquer um de vós, pai, acaso dará uma pedra? Ou se pedir um peixe, dará no lugar de um peixe uma serpente? Se pedir um ovo, dará um escorpião? Então, se vós, sendo maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos... E aqui está o X da questão. Quanto mais, o vosso Pai Celeste dará o Espírito Santo aos que lhe pedirem. Amém. Amém? Diga comigo assim, Jesus se entregou voluntariamente. Mas o Espírito Santo, a gente tem que buscar. Foi só um ensaio, agora vamos dizer de novo. Jesus se entregou voluntariamente. Mas o Espírito Santo, a gente tem que buscar. Amém? Podem sentar. Glórias a Deus. Como eu já disse, estamos vivendo uma dimensão de Deus. E essa dimensão, ela é proporcionada pela ação do Espírito Santo. Nessa manhã, quem esteve na escola participou e foi falado aqui pelo professor sobre a atualidade dos dons espirituais. Também existem muitas informações de que os dons terminaram com os apóstolos, que o falar línguas estranhas, enfim, existem muitas informações hoje, mas eu ainda fico com as evidências, nós temos as evidências, nós temos isso em nós. Tudo bem se as pessoas não querem aceitar isso, se as pessoas acham que não é para o seu tempo, tudo bem. Mas existe um grupo de pessoas que recebeu lá no início do Pentecoste e foi passando como a tocha olímpica que vai passando de um para o outro, mas ela não pode apagar a chama. Assim é o Espírito Santo, iniciou lá no Pentecoste
está aceso até hoje. Houve as épocas difíceis da igreja, houve algumas épocas que a igreja passou por momentos difíceis, mas a chama do Espírito Santo nunca se apagou, sempre esteve acesa na vida de alguém que conseguiu passar para o outro, foi passando, houve épocas de grandes avivamentos e até hoje isso é fato. Domingo passado Jesus ainda batizou pessoas aqui com o Espírito Santo, renovou aqueles que já eram batizados e por alguma razão não estavam mais sentindo a presença do Senhor, voltaram a falar em línguas. Então isso é muito atual e Jesus quer isso também para a sua vida. Agora, o que a gente precisa entender é que isso não é algo que a gente vai ficar ali paradinho assim e do nada o Espírito Santo vai tomar a gente. Não, Jesus, ele veio voluntariamente. Jesus não veio porque a gente clamou por um Salvador, não. Ele até nem viria por isso. Ele veio primeiro porque Deus amou o mundo. E o amor do Pai compungiu o Filho. E o Pai amou e o Filho disse: se você ama, eu me entrego. Por quê? Nós estávamos condenados à morte e a única forma de reverter a nossa condenação era um inocente morrendo no nosso lugar. Jesus disse: deixa comigo, eu faço. Desceu e voluntariamente se entregou. Tanto que a gente fala que, porque mataram Jesus, Jesus foi morto, crucificado. Mas se você ler bem certinho a história, você vai ver que não mataram Jesus. Jesus foi para a cruz e aí ele fala algumas palavras, são sete. E a última palavra de Jesus é: Pai, Pai, nas tuas mãos eu entrego o meu espírito. Expirou e morreu. Porque eles não morriam na cruz. Eles ficavam lá sendo martirizados. E próximo das 6 horas, então alguém ia lá e conferia se caso não tivesse morrido. Ou um pouco antes, quebrava as pernas, porque daí terminava a sustentação que a pessoa tinha amarrado os braços ou pregado. Normalmente era amarrado, Jesus foi uma exceção, foi pregado, né? Mas amarrado ele podia sustentar o corpo para poder respirar. Então ao quebrar a perna, perdia essa sustentação e aí a pessoa agonizava e morria mais rápido. Quando os soldados vão para conferir, né, se ainda estão vivos, Jesus já estava morto. Por isso não foi quebrado as pernas de Jesus, porque também tinha uma profecia dita que nenhum dos seus ossos será quebrado. Então Jesus veio, se entregou, você conhece toda a história. Mas ao Jesus subir ao céu, irmãos, ele diz antes, minutinhos antes, ele subir ao céu e diz assim: agora eu enviarei o Consolador. Ele fala sobre a promessa: há de descer sobre vós o meu Espírito e sermeis testemunha. E Jesus diz assim: vão para o cenáculo buscar poder. E aí eles vão para lá. Então o texto que eu ora acabo de ler é bem interessante, porque se você percebeu o contexto ou o texto que antecede o que eu leio, começa no capítulo 11, o quê? E aconteceu que estava ele orando em um certo lugar e depois ele vai ensinar os seus discípulos a orar. Esse mesmo texto está em Mateus no capítulo 6. Mas para nós é uma melhor compreensão em Lucas, porque Mateus, como ele é o escritor aos judeus, então ele engloba bastante coisas relacionadas aos judeus. Lucas, ele já traz uma perspectiva mais prática de nós como igreja entender. E aí Lucas vai descrever a oração do Pai Nosso, que é uma oração modelo, que é uma oração que não é para você repetir ela, mas é para você ter um padrão de oração. Essa oração, ela tem algumas coisas importantes, ela tem uma referência. Para quem eu estou orando? Eu estou orando para alguém que é o meu Pai. Mas esse Pai também é meu Senhor, e por ser meu Senhor, precisa ser respeitado e santificado. Eu estou orando para Ele. E quando eu vou orar a Ele, existe uma outra regra básica de oração. Eu pego as minhas vontades, coloco ao lado e entrego as minhas vontades e digo a Ele: a tua vontade daqui para frente vai prevalecer no céu e na terra. E a gente vai orando. Agora, olha que interessante, irmãos. Quando você lê a oração do Pai Nosso, quando você estuda ou quando você pronuncia ela, todos os aspectos, tudo que está citado e tudo que está sendo atribuído a nós pela oração do Pai Nosso são coisas espirituais. São coisas espirituais. Por exemplo, santificação é algo espiritual.
A vontade também é algo espiritual, não é um objeto, não é algo orgânico. Quando você olha, por exemplo, para a questão do perdão, perdão também é algo espiritual, é algo que é uma virtude, são dádivas. Quando você olha para o livramento também é algo espiritual. Então tudo na oração do Pai Nosso é espiritual, exceto um produto orgânico que é o pão. Mas e se nós... E aí tem um outro detalhe nisso, por quê? É onde que a oração do Pai Nosso parece que ela começa a perder um pouco o sentido. E esse pão nosso de cada dia, nas nossas mentes, se tornou uma coisa comum. Mas se nós olhar pela perspectiva que Lucas escreve, por que que eu falo isso? Porque o texto que dá continuidade vai explicar que esse pão nosso de cada dia não é necessariamente o pão do café da manhã com margarina que nós tomamos o café, não, até porque se você ler a oração do Pai Nosso em Mateus, você vai ver que quando Mateus termina de falar sobre a oração do Pai Nosso e ele fala também do pão nosso de cada dia, ele vai entrar no âmbito das necessidades que nós temos, e Mateus vai dizer, quando ele escreve o que Jesus está falando, ele diz assim: olha, não ajuntais tesouro na terra, onde é traça, a ferrugem consome. Ele começa a falar de juntar tesouro no céu, mas ele vai falar também, vai entrar no âmbito das necessidades físicas. E dentro das necessidades físicas, Mateus, ele apresenta o que Jesus falou, ele escreve sobre as necessidades básicas, que é comer, vestir e morar. Quando diz: não ficais ansiosos com o que há vez de beber, com o que há vez de comer, ou com o que há vez de vestir. Então, no meu ver, essa necessidade básica, ela está inserida aqui. Um Deus que está preocupado com colocar o pão na nossa mesa, com nos vestir bem, com nos fazer calçar o sapato que a gente precisa, e com essas necessidades que são básicas, e, diga-se de passagem, elas são só acrescentadas das bênçãos espirituais, e elas vêm a nós com o único requisito: buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e essas coisas o quê? O meu vestir, o meu comer, o meu beber, o meu morar, as necessidades básicas me são acrescentadas quando eu busco o reino de Deus, que é tudo que está inserido na oração do Pai Nosso, e está inserido também no Sermão da Montanha, que Mateus começa no 5, no 6, no 7, termina no capítulo 8. Então essas necessidades básicas, elas me são servidas por Ele quando eu estou inserido no reino, estou buscando a justiça no sentido de ser justo, de praticar cada dia melhor o reino de Deus. Ele cuida de mim quando eu penso em servir a Ele, quando eu penso em cultuar a Ele, quando eu penso em ser fiel a Ele. Ele diz: não se preocupa, não vai faltar pão na sua mesa, não vai faltar roupa para vestir, não vai faltar calçado, eu vou te dar o sustento, vai ter emprego, o tempo está ruim, mas como você continua buscando a minha presença, tem coisa do céu para si. São necessidades básicas. E se são necessidades básicas, a oração do Pai Nosso que está um pouco antes, ela entra numa outra esfera, porque ela vem primeiro, ela entra numa esfera espiritual, e é o único elemento que nós espiritualizando, faltaria espiritualizar para que a oração do Pai Nosso fosse uma oração totalmente de dádivas. Então, eu creio, não é uma doutrina nova, não estou descobrindo a roda, mas quando eu leio Lucas, eu estou entendendo que o pão nosso de cada dia é muito mais do que o pão que coloca na mesa, baseado no texto que eu li após a oração do Pai Nosso. É interessante porque a oração do Pai Nosso, Jesus só redigiu ela. Mas essa oração do Pai Nosso, cria-me uma impressão, irmãos, de que ela começou a ser realizada já lá quando o povo saiu do Egito e entrou no deserto, que começaram a depender de Deus, e agora o reino vai ser um reino teocrático, ou seja, Deus reinando sobre os homens, eles começam a orar essa oração. Não está escrita lá, mas se você prestar atenção, você vai entender o que eu quero dizer. Eles já começaram a depender de Deus, e a oração do Pai Nosso já era fato no Antigo Testamento. Por quê? Quando eles estavam no Egito, eles estavam escravizados, eles estavam sem identidade. Quando eles entram no deserto, eles são livres, e agora eles têm um pai, agora eles têm uma identidade. É por isso que eles vão orar ao Pai: Pai Nosso que estás no céu.
Deixamos de fazer as nossas vontades para fazer a tua. Se estamos nesse deserto, é porque nós estamos querendo viver a tua vontade. E agora, Senhor, que nós estamos aqui, nós não temos faraó, nós não temos rei nenhum sobre nós. Então venha sobre nós o teu reino, reina sobre as nossas vidas. É isso que eles estão pedindo. Não aparece como oração lida, mas é exatamente isso que eles vão atravessar o período do deserto. Mas aí falta comida. E eles oram. Senhor, a gente precisa comer. Manda-nos pão, Senhor. Pão de cada dia. Senhor, a gente mesmo estando aqui, mas a gente sabe que é pecador. Então perdoa os nossos pecados. Por isso foi instituído o tabernáculo, aonde é que eles iam lá para perdoar, para que os seus pecados fossem perdoados. Perdoa, Senhor, os nossos pecados. Cada vez que eles levavam um cordeiro e apresentavam, cumpria-se um pedaço da oração do Pai Nosso. Perdoa-se os nossos pecados, Senhor. E eles estavam no deserto, irmãos. Eles não estavam numa dunas, né? Nas dunas, que é aquele lugar bonito de areia, que você só vê areia. Lá na frente você enxerga o mar. E dependendo da duna que você vai, se você voltar um pouquinho para trás, já tem o asfalto, a rua para ir embora. Não, não era isso. Eles estavam no deserto, um lugar assombrado, assombroso. Lugar de pedras, perdigulho, lugar difícil de andar, lugar seco, lugar difícil, árido. À noite havia perigos, havia os riscos da noite. Por isso que Deus colocou de dia uma nuvem para cobrir, porque a temperatura é muito alta durante o dia e a noite é muito frio. Então de dia, para eles não queimar no céu, no sol, Deus mandou a nuvem. À noite, para eles não morrer de frio, Deus colocou a coluna de fogo. Servia para aquecer e servia também para que eles pudessem caminhar e estar ali enxergando onde estavam caminhando. Também a nuvem e a coluna simbolizam algo na nossa vida espiritual quando a gente aceita a fé, porque Paulo vai dizer, e todos eles foram batizados no mar e na nuvem, está dizendo assim, ó, quando a gente sai do Egito, que é o mundo, aceita a fé, a gente é batizado no mar, quer dizer, a gente é batizado nas águas, mas a gente também é batizado na nuvem. Quem é a nuvem? A gente é batizado com o Espírito Santo, porque o Espírito Santo é isso. Nos dias onde que o sol está quente, queimando as nossas vidas, o pecado quer entrar, existe a sombra do Onipotente cobrindo as nossas vidas, e nas noites frias, nos dias onde não enxergamos nada, onde a gente sente momentos de treva, ele é a luz para nos guiar, ele é fogo para nos aquecer. Então o Espírito Santo também é nuvem, e ele pode te ajudar durante o dia e pode ajudar durante a noite. Veja que eles oravam: não nos induz à tentação. E se você ler Paulo escrevendo em Coríntios capítulo 10, vai dizer assim, ó, que eles foram batizados na água e foram batizados na nuvem, e Deus foi com eles, e a rocha que seguia era Cristo, e eles tinham de comer e de beber, porém Deus não se agradou de muito deles. Por quê? Por causa dos seus pecados. Por quê? Porque eles foram induzidos à tentação, porque eles cederam à tentação, e por isso morreram e ficaram prostrados no deserto. E lá você vai ver 5 tipos de pecados que eles cometeram: pecado de murmuração, pecado de prostituição, pecado de idolatria, entre outros pecados que eles cometeram, 5 deles, e eles ficaram prostrados no deserto. É por isso que a oração do Pai Nosso, ela vem para nós dizendo: Senhor, como o povo do deserto, que eu não venha cair nos mesmos pecados, Senhor, então não induza eu a pecar, mas guarda-me, Senhor. E essa oração também pedia proteção: livra-nos do mal. Então essa oração, na verdade, ela não é nova. Até porque você precisa entender que Jesus, no Sermão da Montanha, ele está relembrando, ele está voltando às bases. Jesus estava voltando às bases. Pode ver que você vai ver muitas vezes Jesus falando: ouviste o que foi dito aos antigos. E aí ele fala de algo que foi falado aos antigos, e ele diz assim: eu, porém, vos digo. É nesse período de Mateus 5 ao final do 7, 5, 6 e 7, ele está no Sermão da Montanha, ele está chamando os judeus para voltarem às bases, porque eles achavam que agora estava tudo tranquilo, tudo livre. Jesus disse: não é bem assim, e Jesus ensina eles isso. Mas olha que interessante. Então, esse pão nosso de cada dia parece ser algo que vai além de um simples pão, como eu já disse, com margarina. Por que eu penso isso? Acompanhe comigo. Jesus termina de falar da oração do Pai Nosso, e ele vai falar uma parábola.
E ele diz assim: qual dentre vós é o homem? Está falando com os... Se ele está nesse texto lá na montanha, está falando com os fariseus, está falando com aquelas pessoas que seguiu. E ele pergunta: qual é dentre vós que... Ou primeiro ele conta a parábola, né? Qual será de vós o amigo que vai procurar à meia-noite, e será amigo? Empresta-me 3 pães. Mas o amigo já está dormindo, ou já está em casa, é de noite. Ele vai lá buscar pão? Mas não é mais época, não é mais hora de pegar o pão, de buscar o pão. E aquele amigo grita lá de dentro de casa: não, já estou dormindo, não posso atender. E aí Jesus diz assim, que esse que está indo buscar o pão, por isso que existe uma epígrafe ali, a parábola do amigo importuno, porque ele não vai para casa, porque ele quer receber. Aqui está o X da questão. Jesus veio voluntariamente. Batismo com o Espírito Santo, dons espiritual, manifestação do Espírito Santo na minha vida, vai ter. Da mesma forma que Jesus veio, ele disse: eu vou enviar outro, mas vai ter com uma condição: eu preciso ser a pessoa que eu importuno, no bom sentido. Eu tenho que insistir no que eu quero, eu não posso desistir fácil. Quem quer receber o batismo com o Espírito Santo? Aí você vem para frente, pastor ora, um recebe, outro não. Você veio ali, não recebeu. Ah, isso não é para mim. Por favor, não pare de buscar até você receber. Bate isso como uma meta na sua vida. Eu preciso desse negócio para mim. Eu quero sentir o que o irmão sente. Eu quero falar a língua que o pastor fala. Eu quero ser cheio de Deus. Eu quero ser profeta. Eu quero ter o dom da cura. Eu quero ter o dom de maravilhas. Eu preciso disso para mim. Mas eu venho, Vini, eu não recebo, então eu desisto. Não, continue importunando, continue batendo, porque o amigo que está lá dentro, uma hora, ele vai te servir desse pão. Olha que interessante. O que que acontecia? O povo judeu, eles tinham uma regra básica. Eles, na sexta-feira, perto das 6 horas da tarde, eles já iam se preparando para parar as atividades do dia, porque eles guardavam o sábado. Então, o que se fazia até sexta-feira, fazia. Depois eles entravam para dentro de casa, tomavam banho, se ajeitavam e dormiam, porque o dia para eles terminava às 6 horas. Aí vinha a noite. A noite era das 6 da tarde... até às 6 da manhã. Eles dividiam o dia de 12 horas e a noite 12 horas. Então, por isso que você vai ler na Bíblia, por exemplo, Noé ficou 40 dias e 40 noites. Você vai ver muitas vezes a expressão 40 dias e 40 noites, porque eles dividiam o dia em duas fases. Nós temos um dia de 24 horas com dia e noite. Só muda a forma de ver, mas o período é o mesmo. Mas o dia, propriamente dito, terminava às 6 da tarde, aí vinha a noite. No outro dia, às 6 da manhã, iniciava-se o sábado, que eles não podiam trabalhar, não podiam fazer nada. Por isso, na sexta-feira, eles tinham que, inclusive, no tempo que caía o maná do céu, eles tinham que juntar 2, guardar consigo, porque sábado eles não podiam sair e colher, porque caracterizava trabalho, era o dia do descanso. Então, na sexta, eles faziam isso. E entravam para casa dormir. Mas como era um povo de peregrinação, às vezes tinha um amigo que foi para um devido lugar e ele estava voltando para casa. Quando ele estava voltando para casa, ele não olhava no relógio porque não tinha, mas eles se baseavam pelo sol e ele percebia que estava chegando próximo das 6 horas. Quando chegava próximo das 6 horas, eles, porque eles tinham um tanto X para andar no sábado, ele não queria gastar essa quilometragem. Então agora, durante a noite, para que não caracterizasse no sábado, que ele já tinha andado o tempo suficiente. Então, às 6 horas, eles passavam na casa de um amigo. Por exemplo, eu estava peregrinando, está perto das 6 horas, eu paro lá na casa do meu amigo, que é o pastor Juliano. Ele é meu amigo, eu digo: meu amigo, tem um pozo aí? Ele diz: pois não, pode entrar. Eu digo: porque já está chegando o dia do descanso. E aí tem um detalhe: o cara que desse pouso, ele ia saber que o cara que pediu para morar lá ou para ficar lá, ia ficar o resto da noite, ia ficar o sábado o dia todo. Sábado às 6 horas, ele ia continuar caminhando. O que Jesus está dizendo nessa parábola é o seguinte: que um amigo já está indo dormir, o outro já tinha feito tudo. É possível que era uma sexta-feira,
O outro já tinha feito tudo o que tinha que fazer, já ajeitou as coisas para guardar e dormir. Mas o vizinho dele, então são três amigos, o que está caminhando, o que é o que recebe e é o que vai importunar, e tem o que deve servir os pães, que é o que é o socorro. De repente, aquele que recebe, chega alguém e pede pousada para ele. Ele diz, tudo bem, pode entrar para pousar. Quando ele vai servir o seu amigo, ele olha que só tem... Se ele morava sozinho, irmãos, se ele morava sozinho, esse que vai dar o lugar, ele teria colhido dois pães. Um para sexta, para janta, e um para sábado. Só que se eles têm só dois pães, e aí, ele vai servir o seu amigo? Então, pastor Juliano teria dois pães, ele comeria um, que era o de sexta, que era de direito dele, mas o de sábado ele teria que dar para mim. Só que sábado eu e ele ia passar fome. Então o que ele pensa? Vou na casa de alguém que possivelmente tenha mais pão. Por isso que o texto vai dizer que ele pede três pães. Três pães. Por quê? Porque um ele já tinha comido. Ele tinha dois. Um ele já tinha comido. Sobrou um para o dia seguinte. Mas o amigo chegou. Mesmo que ele parte no meio, não tem para outro dia. Aí ele vai lá e pede três pães. Por quê? Três com mais um dá quatro. Eles comem dois na sexta noite e sobra dois para o sábado. Tá entendendo? Pastor, onde você quer chegar com isso? É que na verdade o pão aqui, irmãos, tem muito a ver com Jesus. Você sabe que no deserto, quando o povo ficou peregrinando, Deus mandou maná do céu. E o maná, ele caía voluntariamente. Jesus vai dizer assim lá em João, eu sou o pão da vida. Então nós precisamos entender que Jesus é o pão da vida. E esse pão é o maná que caiu no deserto voluntariamente. Ele mesmo diz, o pão que os vossos pais comeram no deserto. Eu sou o pão que os vossos pais comeram no deserto. Ele está dizendo, eu sou o pão da vida. Eu sou o pão de segunda a sexta. Mas existe pão, o pão de suporte. O pão duplo, que é o pão do sábado. Quem é o segundo pão? Se Jesus é o primeiro pão, que é o pão nosso cada dia, de segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Na sexta precisava ter o pão que é Jesus, mas precisava mais um pão. Quem é o outro pão que supre o sábado? O outro pão é o Espírito Santo. É o pão que viria na sétima dispensação. Nós vivemos sete tempos. Nós vivemos alguns tempos na era. Quando você lê desde a criação, tem a era da inocência, tem a era da consciência, tem a era do governo humano e vai vindo. Quando chega no tempo que nós estamos vivendo, é chamado a era da graça. Para quem já estudou escatologia sabe. E a próxima era que vai vir chama-se milênio, que é mil anos de descanso, que se refere ao sábado. Esses sete tempos que nós vivemos, ele se refere aos sete dias da criação. Seis dias, no último dia, que é o sexto dia, é quando nasce o homem. Por isso que Jesus veio nessa época. Ele veio como homem para perdoar os nossos pecados. Mas nós vamos sair dessa época para entrar no outro período do chamado milênio. No milênio é onde que o escritor aos Hebreus diz assim, portanto resta ainda um repouso para o povo de Deus, é onde a gente vai descansar e reinar com Cristo, é onde a gente vai viver o sábado do descanso. Mas aí a gente precisa ter, além de Cristo, que é onde a Trindade, ela vai estar completa na terra. Vai estar o Pai, vai estar o Filho e vai estar o Espírito Santo. Nesse período até agora foi dividido em três partes. No Antigo Testamento Deus era o agente ativo da Trindade. Quando Jesus veio, ele ficou esse período de 30 anos, ele era o agente que andou aqui, o agente da Trindade. Quando ele vai ao céu, ele diz, eu vou subir ao céu, mas eu vou enviar outro Consolador. Ele está dizendo assim, eu vou enviar o Espírito Santo para vocês. Agora no milênio vai estar o Pai com a gente, vai estar o Filho com a gente, porque ele vai ser nosso rei, e o Espírito Santo é onde vai se concretizar e vai se completar na íntegra aquela palavra que a gente diz aqui, o amor de Deus vai ser para com a gente, a graça de Deus vai ser para com a gente, e a comunhão do Espírito Santo vai ser real nas nossas vidas. Isso é no milênio. E aí o profeta Joel, ele profetiza,
que Deus ia abençoar o seu povo, e ele diz assim: e há de ser que depois derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Essa profecia de Joel sobre o derramamento do Espírito Santo, quando Joel profetizou, ele profetiza para o povo judeu na esfera do milênio. Ele está dizendo assim: quando vir o reino de Cristo, que Cristo de fato reinar sobre a terra, haverá o Espírito Santo. Ele está dizendo assim: no sétimo dia haverá dois pães, haverá Jesus, que é o pão da vida, mas haverá um segundo pão, que é o Espírito Santo. Ele está dizendo assim: derramarei do meu Espírito sobre toda a carne, ou seja, vai cair o pão do céu em dose dupla, vem Cristo, mas vem também o Espírito Santo. Agora, o que é lindo de ver é que esse pão aqui, ele vem antecipado, ele vem no sexto dia. Para nós, igreja, esse pão não vai ser no milênio. Para nós, igreja, esse pão chegou antecipado, ele chega no final do sexto dia, ele chegou agora. Nós não vamos precisar esperar o milênio chegar para a gente ter a ação do Espírito Santo. É, por quê? Porque o homem vai pedir um dia antes, ele sabe que o milênio está chegando, mas o pão está sendo servido um dia antes. Agora eu concluo para você entender: pastor, não entendi nada até agora. Espera só. O homem que está em casa, que tem pão para servir, é o próprio Deus. Estava com seus filhos, a nação de Israel. O homem que é o que vai ser o anfitrião, que vai receber o visitante, é o próprio Cristo. Mas o homem que está caminhando e peregrinando, que chega no final do sexto dia na casa do anfitrião, é a igreja, somos nós. Nós estamos caminhando e nós chegamos na casa dele, nós conhecemos ele, e ele diz: já que vocês chegaram, fique aqui um pouquinho, que eu vou até no Pai. É por isso que ele diz assim: eu vou para o Pai e eu rogarei. A palavra rogar é, ele está dizendo em outras palavras: igreja, fica aqui um pouquinho, eu estou subindo lá, eu vou falar com o Pai e eu vou rogar a ele, e ele vai mandar outro pão para vocês, ele vai mandar algo do céu para vocês, vai vir para vocês algo para vocês ter, para vocês saborear. Vocês já me conhecem, vocês têm eu como pão da vida, mas eu vou até ali. É como se ele dissesse assim: fica um pouquinho aqui em casa, eu vou até lá no meu vizinho. Ele está dizendo: eu vou subir para o Pai e eu vou rogar, e ele vos enviará o Consolador. E quando ele fala de Consolador, ele fala outro Consolador. A palavra outro Consolador é: eu vou enviar outro igual a mim. Se ele é o pão da vida, ele vai enviar outro pão da vida para que esteja conosco todos os dias. Então, quando a gente ora o pão nosso de cada dia, nós não estamos pedindo pão com margarina, nós estamos dizendo: Senhor, eu quero o teu Espírito todos os dias da minha vida, para que a minha alma seja cheia de ti. Eu não quero ser, Senhor, só alimentado pelas coisas dessa vida, porque essas são demais coisas e tu tem cuidado da minha vida, mas eu quero, Senhor, ser alimentado pelo pão de cada dia, para que a minha alma não tenha fome e sede de ti. Amém? Será, pastor? Eu vou concluir dizendo o seguinte: quando desceu o maná, Êxodo capítulo 6, se não me engano, se não rasgaram a folha da Bíblia, está lá ainda, é onde Deus vai mandar maná para o povo. Vai mandar carne e vai mandar maná. E quando o povo vai de manhã, a Bíblia diz que estava coberto do orvalho. Quando o orvalho secou, a terra continuou branca. E sabe qual foi a pergunta deles? O que é isto? A palavra maná. A definição da palavra maná, se você pesquisar do hebraico para a nossa língua, a palavra maná é uma pergunta. O que é isto? O que eles viram e disseram: o que é isto? Moisés disse: esse é o pão que Deus mandou do céu. Agora, no dia de Pentecoste, que é o dia que cai o segundo pão, quando Jesus diz: eu vou lá conversar com o Pai e ele vai mandar pão para vocês, antecipado, nós, Igreja de Cristo, tivemos o privilégio de sentir a ação do Espírito Santo. Porque, irmãos, isso que a gente sente aqui, essa manifestação do Espírito Santo, o povo judeu não tem. Eles vivem em outra esfera. Só tem aquele que aceitou a Cristo e transformou-se em, ou em cristão, ou alguns chamam de judeu messiânico. Mas eles não têm essa ação do Espírito Santo que a gente tem. Você não encontra lá em Israel um judeu falando em língua estranha, um judeu profetizando.
Porque eles ainda estão esperando o dia do descanso, que será no milênio, onde eles vão ser impactados com a ação do Espírito Santo. Mas nós recebemos antecipado o pão da meia-noite, o pão da sexta-feira. Quando o profeta Joel profetiza, ele profetiza para o milênio. Mas Deus antecipa. Jesus sobe ao céu e diz: o povo precisa de outro pão. Eu estou aqui. E aí quando eles vão para o cenáculo buscar poder, eles buscam um dia, dois dias, três dias, quatro dias, cinco dias, dez dias. No décimo dia, a Bíblia diz que começou a cair do céu. E aí começou uma manifestação, veio um vento. E começaram a olhar um para a cabeça do outro e viram como línguas repartidas como que de fogo. E aí começou a línguas estranhas, começou aquele Pentecoste mesmo, porque era no dia de Pentecoste. Começou a ação do Espírito Santo. Lembra que lá eles perguntaram: o que é isto? Agora o profeta Joel vai responder. Lá para eles era só um pão, mas para nós era outra coisa. O apóstolo Pedro se levanta de pé e diz: ei, varões, ninguém aqui está embriagado, não. Ninguém está tomado do álcool e do vinho. Sabe o que é isto? Ei, uma resposta de tantos anos que as pessoas queriam saber: o que é isto? O que é isto? Agora ele vai responder: sabe o que é isto? Isto é a ação do Espírito Santo. É o que profetizou o profeta Joel: nos últimos dias, Deus derramaria do seu Espírito sobre toda a carne. E então os vossos filhos, as vossas filhas profetizarão. Os vossos velhos terão visões. Os vossos servos e as vossas servas serão cheias do Espírito Santo. Naquele dia de Pentecoste, era o pão que estava caindo. Mas o segredo era: você quer receber o primeiro pão? Morreu na cruz voluntariamente. O segundo, eles tiveram que buscar. Sabe qual é o segredo para ter o Espírito Santo? O segredo para ter o Espírito Santo: três regras básicas que Jesus colocou. Buscai, ou pedi, dar-se-vos-á. Buscai, encontrareis. Batei e abrir-se-vos-á. Quem estava buscando? A igreja. Quem estava pedindo? A igreja. Quem estava batendo? A igreja. Eles foram para o cenáculo. Irmãos, eles não chegaram lá no cenáculo, sentaram e ficaram olhando um para a cara do outro, dizendo: vamos esperar esse negócio chegar aí. Não, irmãos. Eles começaram a orar. Pai, nós queremos o teu Espírito Santo. Pai, nós queremos ser cheio de ti. Pai, nós queremos ser impactado com a tua glória. Pai, nós queremos sentir isso que tu vai mandar para nós. Eles começaram a buscar. A Bíblia diz que tinha mais ou menos 500 almas que foram para lá buscar. Mas alguns começaram no primeiro dia: Senhor, eu quero, Senhor, eu quero. Bateram, não receberam, foram embora. De 500, sobrou 120. Mas no décimo dia, 120 pessoas estão dentro de um cenáculo. Eles estão lá: Senhor, nós queremos, eu quero ser cheio, dá-nos o Espírito Santo, eu quero ser cheio, eu quero mais de ti, eu quero disso para a minha vida. E de repente, irmãos, porque o agir de Deus é de repente, tudo o que você precisa fazer é buscar, buscar, buscar. Você precisa pedir. Se você pedir, você vai encontrar. Se você buscar, você vai receber. Se você bater, a porta do céu vai se abrir, a porta do céu vai se abrir e você vai receber a bênção de Deus. Mas precisa buscar. Quando eles começaram a buscar, dois dias, três dias, oito dias, quem sabe alguns sérios, isso aí não vai dar em nada, mas 120 ficaram até o décimo dia. Tinha um dia específico para receber? Não tinha, mas Deus marcou o dia da história, fechava certinho o início da festa do Pentecoste. Por quê? A Páscoa era realizada 50 dias antes. Quando Jesus morre e vai para a cruz, ressuscita, é a Páscoa. Jesus fica mais 40 dias com os seus discípulos. Depois ele é assunto ao céu. Falta 10 dias ainda para o Pentecoste. Eles vão um dia, dois dias. Quando se dá bem certinho o dia do Pentecoste, a Bíblia diz que Deus começou a mandar um vento. E o vento encheu toda a casa. E de repente olhavam um para a cabeça do outro e viam línguas de fogo. E viam línguas. E começaram a falar em outras línguas conforme o Espírito Santo concedia que falasse. E todos foram cheios do Espírito Santo. Fica de pé comigo. Isso não encerrou no Pentecoste. Nós ainda estamos vivendo o sexto dia.
A era de Cristo na Terra, caracterizado o sexto dia. Quando é o sétimo dia? Depois que a gente for arrebatado, vai passar aqui várias coisas, como grande tribulação, um monte de coisa. Depois vai ter o julgamento, e aí nós vamos entrar no milênio. Quando nós entrar para o milênio, nós entramos no sétimo dia, aonde que é o dia do descanso. Portanto, resta ainda um repouso para o povo de Deus. Por isso que a gente não precisa guardar o sábado, porque existe um sábado de 1000 anos que a gente vai guardar. A gente vai ficar lá. A gente também não guarda o sábado, porque quem guardava o sábado é... O sábado foi feito no sétimo dia, mas Jesus fez tudo, ou Deus fez tudo, depois criou o homem, descansou, depois foi feito a mulher. Então a mulher não precisa guardar o sábado, a igreja não precisa guardar o sábado, nós não guardamos o sábado. Nada contra quem guarda, é verdade que a gente precisa ter um dia para tirar de descanso, isso é fato, é bíblico, porque se você não ganhar dinheiro trabalhando 6 dias, não trabalha o sétimo também, porque não vai dar certo. O Deus que quer te abençoar, em 6 dias ele te abençoa. Ah, mas o meu dia de descanso é na segunda, pastor, trabalho domingo, tem problema. Mas o dia de descanso, a minha folga sempre é na quarta, tem problema. O importante é você tirar um dia para descansar, e nesse dia aproveite para te conectar com o céu. Então até aí tudo bem, mas a questão X é que nós, antes do dia do descanso, já podemos saborear do pão, o segundo pão. Agora deixa eu dizer para você, você precisa buscar esse pão para a sua vida. Como é bom levantar pela manhã e ter pão para tomar o café. Mas melhor do que ter pão na mesa para tomar café, é você levantar de manhã e saber que o pão de cada dia vai suprir a tua necessidade espiritual. É saber que é mais um dia de batalha. Mais um dia que tu vai ter que enfrentar aquele chefe que é brabo. Mais um dia que você vai ter que trabalhar ao lado daquela pessoa que não é crente e que te fica atribulando justamente porque você é crente. Mais um dia que você vai ter que correr para alcançar metas na sua empresa. Mais um dia que você precisa conviver com a família que não serve a Deus e eles vivem em enfrentamento com você. Quantas dificuldades, mas quando você levanta e você senta na mesa, não a mesa de tomar café, mas na mesa do céu, e você sabe que tudo que você tem é um pão para aquele dia, é ação do Espírito Santo que vai estar contigo, é o suficiente para você passar um dia, porque você tem ação dele sobre você. É isso que te basta, crente. Talvez você não encontrou ainda paz para a sua vida, talvez você não encontrou resposta para os seus problemas, é porque você está buscando tudo, menos buscando o pão do céu. Nessa noite eu vim dizer para você, existe pão do céu, e o pão nosso de cada dia, ele quer te dar hoje. O dia é hoje, o dia é agora. Ele tem pão vivo do céu para dar para você. Só que você precisa clamar, você precisa buscar, porque isso é intenso. Esse pão vai vir a você. Pastor, e quem aceita Jesus tem o Espírito Santo? Sim. No dia que a gente aceita Jesus, tudo que era ruim vai embora. Jesus vem e o Espírito Santo faz morada na minha vida. Mas uma coisa é eu ter o Espírito Santo, outra coisa é eu ser cheio do Espírito Santo. Ser cheio do Espírito Santo é ter Deus numa outra dimensão. Eu quero conclamar, convocar você para buscar esse Espírito Santo. Crie uma meta na sua vida. Eu não sei quantas metas você já estabeleceu para a sua vida, mas eu quero dizer para você, 2021, crie uma meta. Eu quero ser cheio do Espírito Santo. Eu não quero que o ano acabe, eu não quero, um mês já se foi, mas então você diga, eu não quero que fevereiro acabe sem eu ser cheio do Espírito Santo. Se passar o fevereiro, não desista, continue em março. Eu não quero terminar março sem ser cheio do Espírito Santo. Continue no março. Ah, pastor, eu busquei tanto tempo. Continue buscando. A regra é simples: pedir, dar-se-vos-á. Se pedindo ainda não veio, então começa a buscar, buscai e vai encontrar. Lugar você vai encontrar ele. Aquele homem saiu de casa para encontrar um pão, ele buscou e ele encontrou, mas chegou lá na casa do amigo, a porta estava fechada e ele bateu e disse: eu quero pão. Aí o cara disse: não, já estou dormindo, não vai dar. Mas ele insistiu, ele continuou pedindo, buscando e batendo, pedindo, buscando e batendo, e foi pedindo, buscando e batendo, até que o cara disse: olha, para você parar com a tua insistência, pega logo aqui, quantos pão você precisa? Ei, quantos pão você precisar, quanto de poder de Deus você precisar, você vai ter, mas você precisa pedir, buscar e bater até que ele venha abrir. Isso é Bíblia.
Vamos parar de estar buscando mensagem para alimentar o nosso ego, para resolver os nossos problemas financeiros, para nos promover na empresa. Não, Deus nessa noite não quer fazer nada disso com você. Deus não quer promover o seu ego. Deus não quer mudar o seu emprego para melhor. Tudo isso Ele já fez. São as demais coisas que já estão sendo acrescentadas. Essa noite é uma noite que Ele nos chama a responsabilidade para ser cheio, cheio, cheio do Espírito Santo dEle. Porque é isso que nós vamos precisar nos últimos dias. O nosso emprego chegará o dia que não será suficiente. A nossa casa não vai mais suprir o nosso ego. As nossas necessidades parece que não serão mais básicas. Mas eu quero dizer para você, uma vida cheia do Espírito Santo. Tudo para Ele é bom. Tudo para Ele basta. Nada mais importa. Porque tudo que Ele quer é continuar nadando na graça e sendo cheio de Deus. Então que essa noite seja uma noite de nós criar uma meta. Eu vou buscar o Espírito Santo para a minha vida até eu encontrar. Quem está comigo? Quem está com Ele? A busca é sua. A busca é sua. O pão já foi prometido. O pão já está aí. É só buscar. Feche os teus olhos. Eu vou orar. E nessa oração, faça essa oração essa noite, criando uma meta para a sua vida, um propósito. Deus, 2021, eu preciso ser cheio do Espírito Santo. Senhor Deus e Pai, nós te louvamos, nós te glorificamos. Nós pedimos as tuas bênçãos sobre as nossas vidas, Senhor. Estenda as tuas mãos sobre os teus filhos que aqui estão, Senhor. Senhor, que nós venhamos sentir a necessidade de ser cheios de ti. Cheios da tua glória, Senhor, cheios da tua graça, cheios do teu poder, Senhor Jesus. Que o Espírito Santo seja, Senhor, na nossa vida, Senhor, o fator principal, Senhor. Nós já temos o reino, nós já temos a tua vontade na nossa vida, nós já pedimos, Senhor, a santificação do teu nome, nós temos o perdão dos nossos pecados, nós temos tantas dádivas, Senhor, mas a tua palavra diz, quanto mais tu nos dará o Espírito Santo. O Espírito Santo é algo para o nosso tempo. Por isso, nesta noite, Senhor, os teus filhos que estão, Senhor Jesus, com o coração ardendo para ser cheio de ti, Senhor, que eles possam colocar no coração uma meta, Senhor, um propósito, ser cheio do teu Espírito Santo antes que o mês acabe, antes, Senhor Jesus, que o ano acabe, para que eles possam, Senhor, receber de ti as manifestações espirituais. Esse é o nosso desejo. Nós te pedimos no teu nome, Jesus, no teu nome, Senhor. Amém e amém. Amém. Irmãos, comece essa busca incessante. Comece essa busca incessante. Você pode ser cheio de Deus. Lembra, regrinha básica. Pedir, buscar, bater. Porque o que pede, recebe. O que busca, encontra. E quem bate, abrir-se-vos-á. Amém? Uma ótima semana para os irmãos. Estenda suas mãos assim. Eu quero pedir que Deus abençoe a sua casa, que Deus abençoe a sua família, que Deus abençoe a empresa, o emprego onde você trabalha, que Deus abençoe o carro que você dirige, o carro que você possui, que Deus possa guardar a sua vida, que Deus possa abençoar o seu lar e que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo e que a comunhão do Espírito Santo e que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do nosso Espírito Santo seja sobre a sua vida hoje e sempre. E o povo de Deus diz... Deus abençoe, uma ótima semana a todos, na paz do Senhor.